Olá galera, sejam muito bem-vindos ao canal Lucas News e vamos para mais uma notícia do dia. Nesta noite de quinta-feira no Big Brother Brasil 19, teve mais uma prova do líder. A prova foi bastante complicada, teve que ter bastante raciocínio. Na última etapa da prova, todo mundo estava quase acertando tudo. Mais uma vez, Darley e Elana conseguiram a liderança duas vezes seguida. Será que Darley vai dar os 10 mil para Elana de novo ou ele vai ficar com 10 mil para ele? Deixe nos comentários sua opinião e até o próximo vídeo, pessoal.